Hoje eu e o Zoom vamos testar nossa sorte nesse super mapa. Ô, rapaz, esse 50% aqui, como é que funciona? É muito simples. Cada um tem a sua ponte. E assim que você pisar num bloco, ele vai te dar um desafio de acordo com a sua porcentagem. 50% meu. O meu desafio é não gerar uma fruta horrível no Blocks Fruits. Ô, eu vou pro meu 50% aqui e o meu desafio é fazer uma cesta com pelo menos 50% de chance. Ah, isso aqui tá tranquilo, rapaz. Isso aqui tá tranquilo. E pra gente ir pra próxima fase, Zoom, a gente tem que concluir esse desafio. E quem passar por todos esses quadrados que vão te diminuindo a chance até chegar em 0,01%. Vence. Pra eu tirar uma fruta com mais de 50% de chance, é muito simples, velho. Tudo que eu preciso fazer é tirar uma fruta que seja melhor que o ranking F do Blox Fruits. F são as piores frutas do jogo. Entre elas, tá a fruta do giro, do quilo, da mola, do diamante e da barreira. Se eu não tirar nenhuma dessas 5, eu tô de boa. Ah, isso aqui tá tranquilo, rapaz. Eu sou jogador de basquete nato. Isso aqui vai ser suave. Bom, eu já tô aqui no Hop Simulator e como vocês podem ver aqui, ó. Pode dar um zoom aqui. Como funciona a cesta? Quanto mais chance e mais perto do verde aqui ficar, ó, mais alta é a minha chance de fazer cesta. Então tudo que eu vou fazer aqui agora é correr lá pro fundão, lá longe. Tudo que eu vou fazer aqui, ó, ficar bem longe aqui da cesta, subir nesse barco azul aqui, ó, grandão aqui, ó, pra dar um zoom onde eu tô. Agora eu vou arremessar aqui, ó, 44% de chance. Vamos lá, é só fazer a cesta, só cair. Opa, ponto pros astronautas. Fácil demais, tá? Fácil, fácil. Aqui é jogador nato, rapaz. Jogador nato, jogador nato. Desafio completo. Já tô aqui no cara que gira a fruta e por favor, mano, não me dá nenhuma daquelas 5, cara, por favor. Por favor, por favor. E ele me deu a fruta da borracha. Tudo bem que ela não é a melhor fruta do mundo, mas se a gente olhar aqui no ranking, a fruta da borracha tá no ranking A, velho. Então com certeza dei uma sorte maior que 50%. E agora eu posso avançar pra casa 25. E agora vai ficar mais difícil. No Uno, consigo mais 4 na mão inicial. Acabei meus 50% aqui, foi bem tranquilo, viu, Promo? Você já acabou também, Zoom? É óbvio, rapaz. Ah, mas agora que o negócio vai ficar difícil, rapaz. Eu vou logo embora, mano. Eu já tô no Uno. E o que eu vou fazer, cara, é muito simples. Entrar em partidas. Até a minha mão começar com mais 4, velho. Eu entrei num Uno meio esquisito aqui. Nem mais 4 tem esse negócio, então tá difícil, né? Entrei numa próxima sala, é... Outro negócio super esquisito. Que é isso? Cadê os mais 4? E pro meu desafio de 25%, apareceu aqui. Escreva a palavra laranja antes do jogo acabar em digite ou morra. Ah, isso aqui tá tranquilo, rapaz. Eu sou bom demais. Aliás, é a minha cor laranja. Vambora dar um zoom nisso aí. Já tô aqui no digite ou morra, mas o objetivo aqui, rapaz, é responder alguma das perguntas que aparecerem ali em cima com a palavra laranja para completar o meu desafio. E não ganhar o desafio aqui. Então, vamos continuar jogando aqui até que eu consiga responder a palavra laranja. Nomeia um super-herói popular. Ah, esse aqui tá tranquilo, rapaz. Os astronautas, os astronautas funcionou, então vou colocar aqui Homem de Ferro, tá bom? Então tudo bem, vamos lá. Homem de Ferro, tá bom, vambora. Como o pessoal tava criando só sala esquisita sem mais 4, eu decidi criar minha própria sala, que era bem mais rápido, cara. Então eu vou vir aqui em criar um original, vou marcar aqui o mais 4, né? O mais 5 menos 1. E não importa, mano, eu vou começar com bots mesmo, porque o que interessa é eu começar com mais 4 na mão. E infelizmente isso não me ajudou, velho. Eu comprei o mais 4 agora, mas ele não tava na mão inicial, então não conta, cara. Que azar! Já sei, pra aumentar minhas chances eu tive uma ideia, velho. Eu vou aumentar esse valor aqui, ó. Ao invés de deixar 3 cartas iniciais, eu vou deixar o máximo possível, velho. 15. Assim, quando eu começar a partida, eu vou começar com 15 cartas ao invés de 3, daí a chance de eu ter o mais 4 é muito maior, não é? Sim! Eu comecei com mais 4 na mão, que é essa carta aqui, ó. Então apesar de eu dar uma desperta, acho que eu cumpri o desafio, mano. Perfeito! E com isso eu posso avançar pra próxima casa, mano. 10%, ó. Pelo visto eu tô na frente do Zoom. Ele não tá por aqui ainda. E o desafio que apareceu é que eu tenho que encontrar o Ice no jogo Doors. O Ice, pra quem não sabe, é uma entidade que pode aparecer aleatoriamente em qualquer sala do jogo, mano. Assim que você abre a porta. Só que a chance disso acontecer é por volta dos 10%, cara. Eu vou ter que ficar abrindo muitas portas, em tese, pra conseguir encontrar ele, mano. Nome de qualquer cor de cabelo natural. Ah, isso aqui é fácil, rapaz. Isso aqui é laranja. Aí, eu já consegui meus... Ih, rapaz, como não é possível laranja? Não consegue... Laranja de novo. No meio algo que você faz na escola. Na escola eu estudo, né? Vou estudar. Quê? Estudar não? Como que não tá funcionando estudar aqui? Nome de uma das 7 cores do arco-íris. Opa, laranja! Ganhamos! Vambora! Mais um desafio completo aí dos astronautas, rapaz. Isso aqui foi tranquilo, foi fácil demais. Mais um desafio completo, rapaz. Agora vamos pro 10%. Vamos lá, desafio dos 10%. Qual que vai ser? Correr para o Grimace Shake. Bom, rapaz, eu não sei o que é esse tal de Grimace Shake não, mas tô sabendo que ele tá matando as pessoas, né? Então não deve ser tão difícil morrer pra ele, não. Vamos lá. Bom, então já tô aqui no Grimace Shake aqui. Já pedi meu Grimace Shake aqui. O cara foi lá preparar. Já peguei meu Grimace Shake aqui. Eu já vou dar minha primeira golada, rapaz. Aqui, ó. Minha primeira golada. Epa, rapaz. Que negócio tá torto mesmo. O negócio tá todo ao contrário. Na primeira golada já ficou todo ao contrário. Se eu tomar mais uma aqui. I don't feel so. Eu não tô me sentindo bem. Morri com duas goladas, rapaz. Aqui, ó. Eu sou astronauta de pura sorte, rapaz. Aqui, esse jogo foi tranquilo pra mim. Vamos pro próximo. E depois de abrir muitas portas, já tá vindo o Rush, mano. Eu tô na porta 13. E ainda nada do Ice, velho. Ele não costuma
aparecer tanto nas primeiras portas, mas eu espero que eu não demore tanto, velho. E o desafio do 1% aqui, rapaz, é o seguinte. Arremesse um amigo a 1 milhão de quilômetros no Ira, friend. 1 milhão de quilômetros? Tem que ter braço forte pra isso aqui, viu? Vamos dar um zoom logo nesse desafio. Eu continuei jogando e passando por algumas portas. Porta 20, porta 30, porta 40, porta 45 e até agora nada, mano. Que esquisito, velho. Aí foi quando eu descobri qual era o problema. Eu pesquisei na Wiki, a chance do Ice spawnar é de 3%. E não de 10, como eu tinha falado. Ele é bem mais raro do que eu tinha imaginado, cara. Que porcaria. Bom, como vocês podem ver, eu já tô aqui no Ira Friend. E eu tenho que pegar essas estrelinhas aqui, ó, pra aumentar a minha sorte e minha força, né? De arremessar o meu amigo longe. Que no caso aqui é o Caduco, você pode dar um zoom aí no Caduco, aí. Vou arremessar o Caduco. Vamos lá, Caduco. Voa, Caduco! Por sorte, eu tô bem avançado nesse jogo aqui, então já passamos por 700 aqui, 1.000 quilômetros. 900 mil quilômetros, 950. E 1 milhão de quilômetros! 1.000.05. 1.090.000 quilômetros. Caramba, eu dei sorte. Eu dei sorte aqui, viu? Pode dar um zoom aqui que eu dei muita sorte. Ainda bem que eu também sou fortão, né? Então, esse jogo aqui foi fácil pra mim. Vamos pro próximo desafio. Mas depois de eu passar da porta 50, eu sabia que eu ia ter mais chance, mano. Porque a partir de agora, o jogo coloca mais entidades com frequência aparecendo, velho. Se vê muitas almas, mano. Eu já tô na porta 82 e nada, cara. Eu encontrei o Halt, mas eu não encontrei ele. Não é possível. E no fim, eu acabei morrendo pro Halt. Então eu vou ter que tentar de novo, velho. Mas eu não vou ser pra mãe dessa vez. Agora, eu vou entrar no Super Hard Mode. Aqui a chance de spawnar o Ice é muito maior. Mas aqui a chance aumentou mesmo, né? Porque eu literalmente encontrei ele na primeira porta. Que sorte, hein? Eu completei o desafio. Tá aqui o Ice. É, inclusive vai me matar. E perfeito, mano. Agora eu tenho certeza que eu devo estar pra trás, velho. Eu tenho que ir do 10% agora pro 1%. Aqui o desafio vai ser acertar o vidro correto 5 vezes consecutivas. Vidro? Do que ele tá falando? Ah, é desse vidro que ele tá falando. Aqui é uma maneira que funciona muito simples, mano. Um lado tá certo, o outro você cai no chão e morre. Eu tenho que acertar 5 vezes seguidas. Então, sei lá, vou pular aqui na esquerda. Tá, eu acertei a primeira. Agora eu vou acertar na esquerda. Tá, eu acertei a segunda. Eu imagino que não vai repetir 3 vezes, né? Eu vou pular na direita. Ah, eu morri, velho! Então eu já sei que os dois primeiros é esquerda, esquerda. E claro, pra esse desafio de sorte, esses aqui não vão contar. Vai contar a partir de agora. 1, 2, 3, 4. Ah, velho, só foi 3. Bom, eu já completei aqui meu desafio de 1%. Vamos pro desafio de 0,1% de chance de acontecer. E o desafio é o seguinte. Monte um dos lados do cubo mágico de olhos fechados. Caramba, mas isso aqui tem que ser bom, além de ter sorte, né? Mas vamos lá dar um zoom nesse desafio aí, viu? Não tô muito confiante, não, mas vamos lá. Eu tenho aqui comigo 2 cubos mágicos e bom. Bom, eu acho que esse aqui vai ser muito mais fácil de acertar um lado do que esse aqui, né? Convenhamos. Esse aqui é bem mais difícil. Então eu vou deixar esse aqui bem aqui. Tudo que eu tenho que fazer, então, é acertar um lado desse cubo aqui. E eu vou optar pelo lado branco, que é a base principal. Bom, eu vou dar uma olhada em si no cubo e vou estudar ele um pouquinho pra ver quais movimentos, decorar quais movimentos eu tenho que fazer pra chegar até montar tudo aqui todo branco. É só decorar e saber como que eu vou manejar ele. Fechar os olhos e... é isso, vambora. O pior é que eu tenho que voltar tudo de novo, mano. Porque esses quadrados aqui eu já memorizei quais são, né? Então eles não contam, velho. Eu tenho que ir nos novos, porcaria. Nenhum foi. Ah, mano, agora eu tô dando certo toda hora. Então, um, beleza. Esquerda de novo. Acho que vai ser esquerda de novo, tá? Consegui 3. Agora, será que é outra esquerda, velho? Eu vou tentar. Quarta esquerda. Isso! Agora só falta o último, velho. 50% de chance agora. Será que é outra esquerda ou será que é um direito? Eu vou tentar um direito. Eu consegui! Eu pulei 5 pontos de vidro sem errar, mano. Mano, como vocês podem ver, é... foi bem no meio do caminho, onde eu não tinha mais visto. Então eu completei o desafio. Pelo visto, eu dei sorte de acertar mais uma ainda, né? Mas agora só complica mais, mano, porque eu acabei de ir pra casa do 0,1%. E aqui eu vou ter que conseguir um pet de 0,1% no Pet Simulator. Não! Essa raposinha aqui no Pet Simulator é 0,15%. E é ela que eu vou tentar pegar. O ovo é só 22 milhões, mas é essa moeda que eu tenho é trilhões aqui, como vocês podem ver aqui do lado, né? Então não vai custar muito, mano. O que vai custar pra mim é tempo, né? De tanto que eu vou tentar aqui abrir ovo, né? Pelo amor de Deus, isso aqui vai demorar, cara. Primeiro, vamos procurar encaixar os meios. Um tá aqui, que ele tá aqui. O outro tava lá embaixo, então é só girar pra cá. Perfeito. E o outro meio deve tá pra cá, pra esse lado aqui. Agora eu tenho todos os meios e falta só as pontas. Tinha uma ponta que tava aqui, se não me engano, que ela desceu agora. Puxa ela pra cá e traz ela pro topo do cubo, que tá aqui agora. Agora eu vou pra essa ponta aqui. Essa ponta aqui, ela tá nessa parte do cubo aqui. Se não me engano, nessa aqui. Eu tenho que trazer ela pra cá, puxar e pronto. Ela tá aqui agora. Perfeito. Vamos pra próxima agora. A próxima ponta desse aqui também tá aqui em cima.
piscina. Caraca, isso aqui é muito difícil de fazer. Eu não tenho muita certeza, porque aqui a gente já tá nas últimas duas peças. Mas se eu fizer a mesma coisa de novo, puxa ela pra cá, traz ela pra cá. Ela tá aqui agora. Perfeito. Tá faltando a última. Eu puxo ela pra trás, pra frente. Jogo isso aqui pra trás. Puxo ela aqui pra frente e encaixa todo o lado branco. E é assim que fica todo o meu lado branco. E olha só, consegui. Eu confesso que eu tive um pouco de sorte nisso aqui, que eu me perdi no meio, mas tudo bem. Desafio completo. Bom, eu terminei aqui meu desafio, né? Foi tranquilidade. Agora vamos pro desafio de 0,01%. Vambora. Receba $10 no jogo do Problems. Ah, rapaz, isso aqui tá tranquilo, rapaz. Isso aqui tá tranquilo. Isso aqui é comigo mesmo. Eu fiquei abrindo os ovos até o meu inventário ficar cheio de gato e cachorro de fogo, mano. Olha isso, cara. Com isso, eu já abri pelo menos uns 20 ovos, mano. E até agora nada. Mas isso já era o esperado, né? Porque uma chance de 0,1% como essa quer dizer que uma em a cada 1000 ovos você vai encontrar. O que é muito, mas muito difícil. E é por isso que eu tenho uma técnica pra dar uma melhorada nessa chance. Vindo aqui no shopping do jogo, eu consigo ativar isso aqui, mano. Super sortudo. Dura por 15 minutos. E se eu usar isso aqui, eu vou ficar com uma sorte extra pra tirar pets raros, velho. Eu espero que isso aqui me ajude a conseguir esse pet que eu quero, cara. Por favor. É, quer dizer, pelo menos pelas primeiras rodadas aqui, não adiantou de muita coisa não, velho. Não tá vindo não, cara. Tá vindo só o de fogo. Mas eu espero que essa sorte mude logo, velho. Vai. Bom, eu já tô aqui no jogo do Problems, é como vocês podem ver. Eu já vou pegar minha barraca aqui, ó. E já vou editar aqui, né? Aqui, a barraca de um astronauta. Tá com $140 recebidos aqui. E a minha meta é de que fique com 150, né? Que é pra ganhar $10 aqui, né? Tranquilo. Eu vou ficar aqui pedindo Robux, é isso. É, mano, de novo meu inventário encheu de gato, cachorro de fogo e até agora nada. Eu não sei se isso funciona, mas pra garantir que eu dê sorte, eu vou também ativar o Super Lucky. Talvez as duas juntas me ajudem mais, mano. E realmente me ajudou, velho, porque no terceiro ovo... Eu consegui! Isso! Aqui, cara, 0,15% pet Fire Horse. Eu concluí o desafio de 0,1%. Agora, eu vou pro mais difícil, mais impossível. Qual que será que vai ser o meu último desafio de sorte? Vamos ver. Tire um número abaixo de 0,01 no dado. Ah, não. Esse aqui é o jogo do dado, mano. E forma como ele funciona é muito simples. Você clica aqui e vai gerar um número aleatório de 0 a 100. Olha, rolou 84. E o seu objetivo nesse jogo é conseguir o menor número possível. Eu já joguei ele antes e como vocês podem ver, o meu menor número foi 0,2. Mas como vocês viram no desafio, o número que eu tenho que conseguir é 0,01. A chance de conseguir dele é 1 em 10 mil, mano. Então eu vou ter que gerar o dado aqui 10 mil vezes. Ah, mano, eu só espero que o zoom não me passe nesse meio tempo, velho. Isso aqui vai demorar. Doar pro zoom igual a sal. Aí, perfeito. Acho que isso aqui vai atrair bastante gente, viu? Perfeito, perfeito, perfeito. Pode dar um zoom aí, pode dar um zoom na minha barraca aí. Eu vou escrever com uma mensagem no jaca aqui, ó. Dá um zoom na minha barraca aí. Vamos lá, rapaziada, por favor. Eu só preciso de 10 horas só, por favor, gente. Tá Jobux pra poder ganhar do Problems aqui, por favor. Quê? $190? Eu preciso. Eu precisava de $10 aqui, me doaram 50. Não, e aí foi tranquilo, foi tranquilidade. Pra mim esse desafio aqui foi muito fácil. Então eu ganhei, né? Vou voltar pro lobby ali pra pegar meu troféu. Bom, já cheguei aqui, ó, tranquilidade. E pelo que eu tô vendo ali, o Provas, ele tá no desafio dele 0,01% ali. Tá travado ali, né? Mas tudo bem, eu vou vir aqui pegar meu troféu aqui, ó. Aê! Usão vencedor aqui do jogo da sorte. Agora vamos esperar o Pangaré do Provas voltar aí pra gente poder continuar, né? Eu fiquei girando números durante 30 minutos. Até que finalmente... Meu Deus! Meu Deus, eu não acredito! Eu tirei 0,001! Isso é 10 vezes mais raro do que eu precisava, cara! Eu consegui, eu venci! É isso, mano, eu consegui vencer o desafio! E aí, problemão, tudo bem? Há quanto tempo você tá aí? Eu tô aqui uns 15 minutos já, viu? Eu tava indo fazer meu almoço, inclusive. Ah, pelo amor de Deus, cara, eu perdi, eu não acredito! O Zoom venceu o desafio dessa vez. É isso aí, finalmente! Mais uma vitória pros astronautas. Então é isso, gente. Tchau! Na próxima eu vou vencer.